O Brasil chegou ao ponto de inventar um neodesenvolvimentismo com desindustrialização, que é uma coisa maluca, né? Daqui a um tempo eles vão estudar isso como uma loucura brasileira, né? Então, essa é uma primeira questão. A segunda questão é a seguinte: e a realidade? Eu acho que a realidade, ela fica clara, né, na forma como a população sente concretamente o que está acontecendo. E se houve alguma ilusão em relação ao desenvolvimentismo, e eu acho até que houve, porque o crescimento é a ideologia do subdesenvolvimento, e enquanto tem algum crescimento, as pessoas têm a esperança de que a vida amanhã vai ser melhor e procuram se acomodar dentro do sistema. Bom, isto começou a fazer água em 2011, e em 2013 o barco já tem um rombo de água e está afundando. Né? Então não adianta a propaganda dizer que as coisas vão bem se o povo concretamente se manifesta dizendo que as coisas vão, não é que vão mal, vão muito mal. Então, eu acho que, digamos, o resultado desta onda de modernização dos padrões de consumo são pífios.